do crime. Lá que eu corto essa parte, vai lá. Vou ver se o bigode ali dá umas 12 ali, velho. Eu quero dar uns tiros de 12, velho. Mano. Vou ficar aqui, ó. Pode ir. Bora, mano. Bora. Fazer a limpa. Vai. E aí, cara, de boa, mano? E aí, velho, de boa? Porra, mano, 2 dias nesse hospital, velho. Ó, meu braço, velho, tá enfaixado, velho. Olha isso daqui, mano. Ai, velho, foi embaçado mesmo, mano. Eu tô aqui tomei um tiro na barriga, velho, mas tá de boa já. Nossa, mano, 2 dias aí, mano. Pera aí, que tem alguém me ligando aqui, velho. Acho que é o Luiz que tá me ligando aqui, velho. Alô, é? Qual é, Alisson? E aí, Luiz, de boa, mano? Tranquilo, mano, vocês estão onde? Ô, nós tá aqui na porta do hospital, mano. Eu e o Ícaro, né, acabou de sair, mano. A gente tá perto aqui? Tem uma surpresinha pra vocês aqui. Como assim, mano? Surpresinha? Como assim? Não tem roubo do carro lá? Sei. Ele já adiantou o processo já. Ô, ele já adiantou. Vocês levou pro comprador, mano? Já, mano. Nossa, que estouro, velho. Vai ficar surpreso quando chegar aí. Ô, louco, mano. Demorou então, demorando. Aí tá aqui na porta do hospital aqui. Sabe onde fica, né, mano? Tamo chegando já. Demorou então, valeu. Vem buscar nós aí. Ô, mano, Icaro, ele falou que você tava chegando, velho. Ele estava perto aqui. Eles devem estar chegando já, mano. Tranquilo, tá de boa. Eles falaram que tem uma surpresinha pra nós, mano. Doideira. Ó a buzina. Ô, louco, mano. Que isso? Ô, louco, velho. Que isso, hein? Ô, louco. Onde vocês arrumaram esses carros aí, mano? Acho que eu vou voltar. Não, compra com dinheiro, mano. Não, mano. Eu tô anestesiado ainda, velho. Não. Eu tô anestesiado. Mano, me dá um soco aqui, velho. Eu tô anestesiado. Não é possível, velho. Me dá um soco aqui que eu tô anestesiado, velho. Não é possível, velho. Ô, louco. Não. Eu não era pra me socar, não, seu viado. Mano, aonde vocês arrumaram essas máquinas aqui, mano? Compramos, mano. A venda dos carros lá. Qual a venda lá? O cara pagou os 12 milhões? Caramba. Pagou. 3. Nossa, até mano. Mais, pagou até mais. Nossa senhora, velho. Que bagulho foda, mano. Ô, e aí? Deixa eu ir no... Qual que é o meu, mano? Qual que é o meu, velho? É o vermelho aí, vermelho e preto. Esse daqui, o vermelho e preto? E aí? Deixa eu ir no jet aí. É. Deixa eu ir no jet. Nossa, mano. Pode que crer, estouro, velho. Que estouro, mano. Nossa, mano, que máquina, tio. Vem e cá, aí? Icaro, vem cá. Caraca, mano, olha isso daqui, velho. Caraca, não, vocês vão ter que explicar certinho, velho. Como é que vocês saíram daqui, velho? Eu não tô conseguindo abrir, velho. Nossa, mano. Ô, destrava a porta aí pra ele aí, mano. Tem que destravar a porta pra ele. Eu bloqueei aqui sem querer. O carro é novo, mano. O carro é novo, os caras não destravam a porta. Ô, mano, que máquina, velho. Olha isso. Tô até de terra já. Caraca, velho, olha que máquina, mano. Tá doido, pode tio. Andar, é louco. Aqui já. Bora lá. Destravou o carro pra ele aí? Vamos lá, bora, então. Bora. Nossa, velho. Ô, pera aí, mano. Pode ir na frente. Oxi, tem alguém me ligando aqui, mano. Tem alguém me ligando. Ah, é o primo, mano. É o primo que tá me ligando, velho. Alô? E aí, Alisson? Já saiu aí do hospital? E aí, primo? Nós saiu, mano. E o braço, como é que tá? Ah, tá doendo um pouquinho, mas nada que dê pra levar, mano. A dor até passou, velho. O Luiz aqui e o primo dele chegou aqui com uma surpresinha pra nós, mano. Ah, eles já estão aí, então? Já, mano. Beleza, caso eles não saibam o endereço direito, olha esse endereço que eu te enviei aí por mensagem, por favor. Na mensagem? Oxe, mas que endereço é esse, mano? Não é da biqueira e nem... Não, você vai ver. Você vai ver, cara. Vou pôr aqui no GPS, então, mano. Ô, outra surpresa, velho. Ah, não, mano. Vou pôr no GPS aqui. Pode pá, velho. Falou. Demorou, é nóis. Falou. Mano, nossa, velho. Mano, Ícaro. Tá com o radinho aí, mano? Vê se o radinho tá aí, mano. O radinho tá aí. Vê se o radinho tá aí, mano. Mano, o radinho tá aí. Bate. Chama o Luiz no radinho aí. Chama o Luiz no radinho, mano. Alô? Ô, Luiz. Pode falar. Ô, Luiz. Você pegou o endereço que eu te passei aí, mano? Já peguei, mano. Então, o Dunca mandou esse endereço aí, velho. Olha onde a gente tá, mano. A gente nunca veio pra cá pra esses lados, velho. Já sei o que é, mas não fala, mano. Ô, louco, mano. Só casão aqui, velho. Aqui, só casa gigante aí, tio. Nossa, velho. Eu não sei nem qual que é a mão aqui, ó. Quase entrei na contramão aqui, velho. Surpresinha pra você. Outra, mano. Ô, louco. Tá louco, tio. Onde que é? Tem que subir? Eu acho que é aqui, ó. Sobe. Qual que é o número da casa, velho? 1221. Essa... Nossa, mano. Mano, ah não, velho. Não é o que eu tô pensando. Que é isso, mano? Que é isso, mano? Ah, velho. Olha o turbão lá atrás. Mano, que é isso, velho? Compramos tudo, velho. Mano, vocês compraram essa casa, mano?
Claro, uai. Atunadinho. Caraca, velho. Planejar tudo, ó. Nos assaltos, tudo. Mano. Mano, aqui vai ser na tua sede, velho. Hidromassagem, passar nossa vai... aqui. Caraca, velho, tem até hidromassagem. Já não, aqui, cadê? Ó. Eu nem estou perdido. Tem escada aqui? Nossa, aqui, velho. Caramba, meu, olha isso. Tem até uma hidromassagem aqui, velho. Que top. Nossa, olha essa piscina, velho. Olha essa piscina aqui, velho. Eu vou dar um mergulho aqui na piscina, velho. Caraca, mano. Nossa, velho. Ô, louco, hein? Louca casa, hein? Muito chave, né? Nossa, velho. Top, hein? Ô, vai dar pra gente planejar uma parte de coisa aqui, mano. Tudo, mano. Demais. Ô, eu já posso consultar minha conta, tá meu dinheiro lá também? Tudo, mano. Yeah, tá tudo na tua conta. Tá tudo okay. Nossa, mano, tá tudo eu acho que eu vou comprar uma moto. Ô, né? Podia comprar uma motinha nós tudo, né, velho? Pra sair no peão de noite, né? Bora, uai. Pode. Nós podia comprar uma moto, né, mano? Ô, e... Só que uma moto potente agora, vai que elas podem lá nossa lá. Nossa, mano, ô, dá pra gente trazer umas minas da hora pra cá, fazer uma festinha aqui, hein? Sim, mas tem que ter cuidado com os federais também. Olha a vista aqui, velho. Oi. E meu dinheiro, velho? Ah, mano, cadê? Oh, e aí? Oh, o tá dinheiro aí do também, Ícaro, mano. Tá na conta dele também, mano? Sim, mano. Ah, então tá de boa. Nossa, mano, dá pra gente dar conta daqui de cima, velho. Se liga. Nossa, os cara quando vem da favela já chega varziano, mano. Aí, ó, se liga, vai. Caraca, tio. Caraca, moleque, louco, dá pra dar ponta ali, mano. Ô, oh, braba essa casa, mano. Não, é braba. Curti. Seguinte, vamos pegar os carros ali, vamos guardar eles, mano. Vamos colocar eles um pouco. Tá pegando um pouco aqui da calçada aqui, o meu aqui. Deixa eu guardar ele um pouquinho aqui, velho. Se liga, né? Podia ir lá na concessionária ver se a gente pega umas motos, mano. O que vocês acham? Vamos lá, pode mano. Pode ser também. A gente podia ir lá pegar umas motos lá, né? Só faltou as motonas agora, velho. Vão indo lá então, vão indo lá. Com a coisa a gente manda entregar as motos, velho. Vamos lá. Caraca, show isso daqui, hein? Tem uma surpresinha pra vocês também. Qual é a surpresa aí, mano? Ah, fião, vocês já vão saber. É o nosso novo lugarzinho aí pra gente poder planejar nossos assaltos aí. Tô louco, mano. Não vira mais não ficar roubando carro, ficar roubando moto. A gente vai mexer com coisa mais pesada agora. Que isso, mano? Só vem, tô vamos até lá, feliz, vamos lá. Mano. Não, né? Negócio... A gente vai enriquecer agora. Sobe aqui, ó. Vira aqui. Só subir aqui, ó. Segue aí. Aí, ó. Vai lá, acelera aí. Já vira pra direita aí, ó. Vira pra direita. Aqui, ó. Esse daqui é o nosso novo lugarzinho. Se liga nesse prédio só. Só se liga nesse prédio aqui. Vai ser aqui o nosso novo lugarzinho. Entra todo mundo aí, vamos lá, mostrar pra vocês. Voa lá, meninas. Aqui estamos. Ô, louco, mano. Se liga. Caraca, velho. Você é louco, hein, cachorreira. É o nosso novo lugarzinho aqui. Chega de ficar em posto, chega de ficar em esquina planejando. A gente vai planejar daqui agora. Você acha o quê? Muito bom. Aqueles dois carros lá, vocês acharam que ia ser só 6 milhõezinhos? Eu conversei com o cara, eu armei tudo com ele. Ele conseguiu arrumar essa cobertura pra nós aqui. Por enquanto tá no aluguel, sabe? Mas a gente vai fazer alguma coisa pra poder comprar ela. Por enquanto tá só no aluguel. Se liga, nossa mesa aqui. Já vamos vir aqui já, porque o mano Dunca aí falou que tem um negócio pra falar com a gente aí. Alguma coisa assim. Chega todo mundo aqui, gente. Essa nossa mesa aqui. Se liga, deixa eu consultar ali meu computador ali primeiro, ó. Tem um uísque aqui, ó. Pode beber uísque à vontade aqui. Champanhe aqui pra galera. Pode beber aí, ó. Deixa eu mexer aqui no meu computadorzinho aqui rapidinho. Deixa eu pôr a senha aqui, né? Acessar aqui, vamos lá. Ok, Alisson Code. Bah, já veio um cara aqui já, ó. Meu login. Se liga, galera. Eu vou comprar aqui uns depósitos aqui pra gente, ok? Ô, louco, mano. Pra quê? Uai, a gente vai começar a trabalhar com algo grande agora. A gente vai começar a trabalhar agora com muitas drogas. Vai ser algo grande agora que a gente vai começar a trabalhar. Ô, louco, deixa eu ver, mano, como é que tá aqui. Espaço de depósito. Vamos colocar nesse daqui. Beleza, comprei o depósito. Seguinte. Tudo certinho. Ok, pronto. Né? É, já comprei ali uns depósitos pra nós já. Ô, vamos parar de encher a cara aí, faça favor. Vamos parar de encher a cara aí, vocês dois aqui, senhores. Vamos ali prestar atenção ali que o...
O primo ali tem um negócio pra dizer pra nós. Vamos lá, primo. O que, que você tem a dizer pra nós aí? Vamos esperar os dois bonitão ali. Parece que nunca viu bebida na vida, meu. O que, que tá acontecendo? Cadê eles? Bom, vem cá, os seus dois. Deixa o pessoal chegar. Senta aqui, senhores. Senta aqui. Consegui andar, calma aí. Senta aqui, ó. Os caras estão fazendo oito, velho. Senta aí, senta aqui. Ó, o Luiz ali. O Luiz tá tropeçando já, gente. Meu Deus do céu. Olha isso. Cuidado aí, Luiz. Não vai vomitar no meu tapete novo, cara. Calma, beleza, calma. Tá tranquilo. Seguinte, eu vou falar pra vocês aqui, ó. Esses pontos verdes aqui no mapa aqui, tá vendo aqui? É onde a gente... Sim, eu acabei de comprar dois depósitos aí, ó. Já comprei dois depósitos aí pra gente. E agora eu vou passar a palavra aqui pro primo aqui. Ele vai falar pra nós aqui o que, que ele tá planejando aí em mente aí, primo. Na parte norte da cidade existe um banco. É o banco de Vinewood, certo? Não é o banco principal, não é o Union Depository, mas é o banco... Como é que se diz? Um banco semi-principal. É o segundo banco da cidade. Sim. E sabe as lojas que tem também? Sei. Na parte vermelha loja, ali. Loja, tudo. Isso, loja, tudo que tem aqui, tudo vai lá pro banco. Mas a gente não tem como acessar o cofre do banco, certo? Certo. Então o que a gente pode fazer? A gente pode planejar alguma coisa. Eu não sei nada ainda, se você quiser opinar sobre alguma coisa. Já tem alguma coisa em mente? Alguém tem alguma coisa em mente aí? Ainda não, mano. Nada, nada, ó. Eu tava pensando aqui, a gente podia arrumar uns carros blindados, o que que você acha? É boa ideia. Carro blindado, ideia, alguém tem contato pra arma aí? Alguém tem contato pra arma? Eu tenho, mano, eu tenho. Os amigos aqui, meu. Então, a gente já consegue uns contatos de arma também. Carro blindado a gente consegue. Piloto pode ser qualquer um, menos o Juninho ali, porque todo mundo sabe que ele dirige ruim pra diabo, né? Mas pelo menos ele atira bem, né? Eu posso ser o piloto. Pode ser aqui, bem. Ó. O Mano Ícaro pilota bem também aqui. O Mano Ícaro pode ser no jet. Vamos estar precisando do quê? Dois carros blindados? Escuta só bem. Dois, não, né? Só um. E a gente só um com cinco portas. Sim. E a gente precisar de dois... Eu acho que tá meio mal. Escuta, a gente vai precisar de dois snipers nos prédios. Entendeu? Então, o Mano Luiz ali, ó, o Luiz falou que ia arrumar as armas, velho. Ó, o outro, já vai cagar já, ó. Ô, Ícaro, não demora não, Ícaro. Duas snipers pesadas, entendeu? Duas. Duas snipers. Anota aí, Luiz, anota aí, cara, que isso aí vai ser serviço pro você, velho. Escuta, a gente vai precisar também de um veículo blindado de 5 a 6 portas e mais dois snipers, certo? E a gente não vai invadir o banco chegando de blindado. A gente vai deixar o blindado numa certa área, a gente vai invadir o banco a pé. Ó, então, tô pensando aqui, a gente pode deixar o blindado atrás do banco. O que você acha? Atrás do banco tem um... Não atrás do banco, tem atrás do prédio onde os snipers vão ficar. A gente vai deixar embaixo. Então, na escada ali, vai ter uma... Eu já passei por ali, tem um beco ali. E tem uma escada ali atrás do banco. Tem duas escadas, é. Isso. Mas não atrás do banco. Não atrás do banco. Vai ser o da frente do banco. Vai ter um prédio. Tem um prédio bem na frente do banco. Ah, entendeu? Eu tô ligado, Qual que é? O que tem o outdoor então, gigante ali. Embaixo. Sim. É. E seguinte. Quando os snipers terminarem, quando a gente for sair do banco, os snipers vão ter que matar os policiais, certo? Ok. E aí. Mano, Alisson! Quando a gente estiver na metade... O Ícaro. Ô, Ícaro, o Ícaro bebeu muito, velho. E aí, Ícaro? De novo, cara. Você é louco, velho. Escuta aí, mano, Ícaro. Eu vou dar um tiro na sua bunda pra você não sossegar aí, velho. Sossega aí, rapaz. Presta atenção aí. Quando a gente estiver na metade do caminho, mais da metade, basicamente, a gente não vai mais precisar dos snipers. Então o que eles vão fazer? Eles vão começar a descer, usando os caras, entendeu? É, porque aí eles deixam os snipers mesmo, né? E vem com os fuzil, já vem com os fuzil dando cobertura pra gente pelo lado de fora. Aí eles já vão buscando blindado já, né? Eles podem vir trazendo, esperando a gente com blindado lá fora. Pegando o blindado, a gente vai ter que ir pro aeroporto. A gente vai ter que deixar um jato lá particular pra gente fazer a fuga. Sim. Entendeu? A gente pode colocar... Ó, o Mano Ícaro, então. A gente põe o qualquer coisa, a gente deixa... A gente paga alguém, algum piloto, e a gente já deixa pago lá pra poder fazer esse corre pra nós num avião que não seja jatinho nem nada. Tem que ser avião menor, pra não chamar muita atenção. Tipo? É, uai. Tipo... Ah, não sei. Tipo um V1, que eu acho. Um V1. É, tipo esses daí mesmo. O nome é esse.
É, esses daí. Tem que ser um avião descartável. É, esse daí. O que a gente possa saltar, enquanto a gente estiver dentro do avião, a gente divide aí em 5 maletas e a gente pula próximo a montanhas e deixa o avião embora. É, uai. Pode ser. Pode ser, então. Tô dentro, então. Mas todo mundo de acordo, então? Sim, uai. Mas como a gente já conseguiu dinheiro pra essa operação tudo? Então, foi como eu falei pra vocês, essa surpresinha aqui, eu aluguei esse andar aqui pra gente aqui. Eu posso falar com o mesmo cara, ele empresta aí uma porcentagem pra gente aí. Dependendo se a gente lucrar com o assalto, ele pega aí pelo menos uns 10% pra ele, né? Merecido aí, o cara tá investindo na gente aí. O que vocês acham aí? Dependendo do quanto a gente conseguir, pode ser. Então a gente vai... Vamos já começar a correr a partir de amanhã, ó. Já tá anoitecendo, já tá de noite já. A partir de amanhã a gente já começa já a ir atrás do carro. Então, quem tá encarregado das armas já vai atrás das armas também. E quem tá encarregado dos carros também e do avião também. A gente tem que se preocupar com as três coisas. A gente vai precisar de C4 também pra estar estourando os caixas. Tá bom, eu arrumo. Então, beleza. Ele vai arrumar também. Arruma também, hein, Luiz? Mano, o Luiz tá na sua responsa aí, hein? Então é o seguinte. Quando a gente conseguir tudo isso daí, já deixar tudo no local certinho, já escondido, a gente vai ter mais uma reunião aqui para decidir como que a gente vai agir. Questões de câmera, questões de horário, segurança, refém e mais ou menos quantas vítimas a gente vai pretender aí fazer aí de refém lá dentro do banco, porque sem refém não adianta nada, né? Se não tiver refém, a polícia vai invadir e vai meter bala em nós. Sim, uai.